Minha lanterna parece que tá fraca. Não, é que tá abrindo muito fecho. Vou desligar a lanterna aqui pra não chamar a atenção das vizinhas. Segura aí pra mim isso. Ai, caraca, velho. Vem. Vem, vem. Isso. Consegue fechar aí, Jota? Levanta ele. Toma cuidado, hein? Olha bem, porque aquela coisa tá aí. Sim. Oh, oh, oh. Opa, peraí, peraí, peraí. Silêncio. Que isso? É aquela coisa. Olha, oh. Velho. Tá louco, velho? Tá louco? É aqui em cima, Jefinho. É aqui em cima. Tá vendo lá de cima? Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Só pra explicar rapidinho, a gente acabou de gravar um vídeo aqui mais ou menos uns 40 minutos atrás. E cara, agora é quase 4, é praticamente 4 e meia da manhã. E cara, a gente acabou flagrando uma sombra preta, uma silhueta de uma pessoa, tudo escuro, né? E tava, tipo, observando a gente lá do sótão. Então, cara, aconteceu ali, cara, coisa terrível, a gente... Tô deixando o link aí, né? Eu não consigo falar. Oh, olha aí, velho. Eu não consigo falar. Eu tô me tremendo inteiro, velho. Tem um negócio que tá aparecendo dentro desse casarão aqui. E a gente gravou o vídeo, eu tô deixando o link na descrição aí, tá? Tá o Jefinho, o Jota aqui ainda comigo, aqui, ó. Dá essa força pra rapaziada aí. Se inscreve no canal deles que tá na descrição aí, fechou, pessoal? Ó, ô Jota, ô Jefinho, verifica dentro desse quarto aí pra mim. Cara, eu acho que tu tem que tentar pegar essa criatura aí, cara. Eu acho que tu tem que passar a caneta laser, cara. Olha só, velho. Eu não trouxe hoje, Jefinho. Não, porque nós estamos com as GoPro. Com as GoPro não dá pra filmar com a caneta laser. É ruim. Por que não dá? Porque ela pega muito pequenininho. Sério? Entendeu? Por causa da GoPro, claro. Verifica, verifica e vai que alguma coisa se manifesta aí. Olha aí, velho. É aí, cara. Aqui não tem nada. Tá pra lá, cara, o negócio. Tem alguma coisa aí? Quem é você? Olha aí, velho. Tá na escada. Resposta. Quem é você? Eu sou o meio de lá. Temos que verificar aqui primeiro, cara. Parece que são passos, cara. Ei, vem por aqui. É até bom tomar distância dessa escada aí. São passos, cara. Tu acha que é passos? Claro, pô. Tá descendo a escada ali, velho. Olha aí, ó. Tá descendo a escada? Já vai aparecer, então. Olha aí, velho. Não, pisei em vidro aqui. Tá descendo a escada. Tá descendo a escada. Cara, espera, espera, espera. Você tá aí? Tá te ouvindo? O cachorro começou a uivar, cara. Ih, tá sentindo presença, velho. A energia tá forte aqui, cara. Oh, meu Deus, cara! Meu Deus, cara! Meu Deus, cara!
sair daí, cara. Vamos sair daí, velho. Meu Deus do céu, cara. Olha aí, velho. Olha. Tá descendo, velho. Sai daí, cara. Tá descendo, velho. Sai daí, velho. Tá maluco, velho. Tá descendo a escada, velho. Não tá, Jefinho. Tá descendo a escada, velho. Tu não escutou o barulho? É verdade, cara. Vai lá pra frente, cara. Essa coisa tá falando pra frente de nós, cara. Mas nós acabamos de entrar na casa, cara. Eu não quero ir embora já. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Cara. Oh, olha aqui. Eles estão andando aqui, velho. Cara, mas tá vindo o carro agora, velho. Cara, tá tudo escuro aqui na minha frente. Ele tá andando na minha frente aqui, cara. Eu vi um vulto aqui, cara. Parece que eu vi aqui na frente aqui, cara. Parece que ele tá em, parece que ele tá em todas as partes, velho. Através dessa porta aqui, velho. Onde? Eu tô até com falta de ar. Aqui, velho. Aqui, velho. Calma, espera. Tô até com falta de ar, cara. Segura um pouco, Jefinho. Aqui, ó. Aqui, velho. Aqui na frente, cara. É sério. Aqui, velho. Aqui, cara. Quando eu bati a luz aqui, cara, eu vi aqui, cara. Pro lado de cá. Vocês não, é impossível, vocês não estão vendo, cara. Tava aqui, velho. Eu vi, cara. Pra mim, eu senti alguma coisa andando aqui na escura, aqui, quando nós desligamos a lanterna aqui, velho. Tu viu um grito? Eu escuto o que estão falando, peraí, escuta. Tá com medo. Puta, uma galera lá agora. Vamos finalizar. Olha do céu. Pessoal. Esse vulto lá, cara. Olha, Vinho, vamos olhar do outro lado ali onde eu disse que tu viu alguma coisa, cara. Caramba, será que ele desceu, velho? Não tô mais aqui, Jefinho. Será que ele tá lá em cima, cara? Oh, mas eu não vou subir, cara. Eu não vou subir, que agora eu tô. Agora eu gelei, velho. Agora eu gelei. Aqui tu viu, né, Jefinho? Eu gelei, cara. Aqui dentro, velho. Tava de lá, eu vi aqui, cara. Eu tava de lá, eu vi, cara. Olha, o que que tu viu ele antes, cara? Lá em cima, ó. Ó, escuta, escuta. Tu ouviu esse barulho? Pra lá, ó. Olha aí, velho. Tá ficando pior o som, velho. Ei, vamos sair fora, velho. Tá ficando perigoso, eu acho, velho. Tá ficando pior o som, cara. Ei, tá ficando pior o som, tá ficando perigoso, velho. A gente vai se machucar ainda, velho. Vamos subir no sótão pra dar uma espiada. Tá vindo lá de cima. Vamos subir pra ver. Ele apareceu lá, velho. Tá vindo lá de cima o barulho, hein? Ô, velho. Velho, será que a gente vai subir aí, cara? Quer que eu vou então? Quer ficar? Deixa que eu vou. Sobe lá, velho. Sobe lá. Que agora eu arreguei, velho. Agora eu arreguei. Aqui, rapaziada. Ó, o barulho tá vindo de baixo, cara. Não, acho que foi o Jota agora. Foi o Jota, foi o Jota. Não, não, tá vindo aqui de baixo, cara. Ó, passos daqui de baixo. Pera aí, deixa eu tentar gravar aqui de cima. Aqui de cima parece que eu tô pegando bem. Pera aí. Shhh.
onde tá vindo o barulho, Jota? O som tá vindo aonde? Tá vindo daqui, Chamos? É daí? Tá aqui, daqui, daqui. É daqui, velho. Que é? Que é? É daqui. Eu senti vibrar tudo aqui, velho. Sério, Jota? Ei, vem por aqui. Desvia, desvia. Não passa nesse corredor. Não dá pra abrir a porta, cara. Ah, consegui. Certeza? Daqui. Daqui? Daqui de baixo, não sei de onde, né? Qual cômodo? Cara, eu tô sentindo aquele calafrio que tu sentiu antes aqui, Jefinho. Tá gelado? O meu passou, velho. Tá passando pra ti agora. Será que não é um jeito de tentar incorporar no cara, não é isso? Cara, não sei, velho. Eu acho que quando o cara começa a enfraquecer, tá ligado? Aí começa a sentir isso aí, velho. Volta, cara. Eu tô legal, Jota. Eu tô legal, cara. Eu tô legal. Eu já tô sentindo aquele cara frio que eu já vi, ó. Mas o cara não perde a consciência. Eu tô com um pressentimento errado. É ruim aqui, velho. Caramba. Não, aqui fui eu. Eu tropecei, Tropecei, cara, tropecei. Não, vou ali fora tomar um ar, cara. É sério, pô. É sério, sério. Vou tomar um ar, cara. Vai lá com ele. Tu vai ficar sozinho? Eu vou dar só uma verificada aqui, vai lá. Ó, vai lá, fica lá com ele lá, Jota. Deixa eu dar uma verificada aqui. Não. Sem heroísmo. Ei, sem heroísmo. Eu só quero filmar mais um pouco, cara. Cara, então a gente fica junto. Já tá muito. Então a gente fica junto. Então a gente fica junto. Tá, tu não tá legal? Então não. Mas eu não vou deixar tu sozinho, porra. Mas por que não tá legal o filmoso? Cara, por que tu vai atrás do som, cara? É, tu já tá começando a não pensar. Tá bom, cara. Não, deu certo, cara. Vem. Vamos junto, tamo junto. A gente entrou junto, sai junto. Pessoal, o Jefinho e o Jota acharam melhor a gente encerrar aqui o vídeo. Enfim, pessoal, a gente tem que sair daqui porque daqui a pouco vai começar a clarear o dia. A gente, cara, tá um tempão aqui nessa casa. E obrigado por quem tá assistindo até agora, hein? Olha isso, velho. Meu Deus, cara, eu tô me tremendo, cara. Meu Deus, cara. Vamos embora daqui. Pessoal, se inscreve no canal do Jota e do Jefinho que tá na descrição aí. Vieram fazer esse vídeo aí comigo. Vamos lá. Cara do céu, velho. Ó. Feliz não tem mais tempo aqui, peraí. Ó, escutou? Bora.